E aí, pessoal que acompanha o canal Faça Você Mesmo. Estamos aqui com o site Banggood na nossa TV, que a gente tem um recado para vocês. Que a partir de segunda-feira, dia 19 de dezembro agora de 2016, o site Banggood está com uma novidade aí para quem é do Brasil, para os brasileiros. A partir do dia 19 de dezembro, o site Banggood vai estar oferecendo parcelamento das compras no cartão de crédito. Você tem que ter um cartão de crédito internacional. E agora também você pode usar o cartão de crédito nacional para fazer suas compras no site banggood.com e parcelar o valor das suas compras. Eu acho, se eu não me engano, que até 4 vezes você pode parcelar sem juros e a partir daí vai ter o juro da financeira do seu cartão de crédito. Se eu não me engano, porque me passaram essa informação hoje e agora eu não me recordo de cabeça. Então você vai fazer a sua compra normal. Na hora de você selecionar o pagamento, você vai selecionar cartão de crédito, vai entrar com os dados do cartão de crédito e no momento que você for avançando na sua compra, vai aparecer a opção se você vai fazer a compra parcelada ou se você vai comprar à vista mesmo, com o seu cartão de crédito. Sendo que você tem que ter um cartão de crédito nacional ou o internacional, sendo que o seu cartão de crédito for internacional, ele tem que ser um cartão de crédito que você tirou ele aqui no Brasil. Se for um cartão de crédito lá de fora, eles não vão aceitar. Então tem que ser um cartão de crédito brasileiro, né? E aí você vai estar fazendo aí a compra no site banggood.com parcelado. Eu vou deixar depois, que eu estou gravando esse vídeo aqui hoje, antes do dia 19, então depois que tiver já o parcelamento sendo feito, eu vou fazer uma simulação de compra e vou mostrar para vocês, né? Vou deixar aqui em cima, num card que vai aparecer aqui, um outro vídeo que você vai poder ver aí o passo a passo de fazer uma compra parcelada no site. Então, o recado que a gente tinha que mandar para vocês era esse. Eu vou deixar aqui na descrição do vídeo, aqui embaixo, um link já com as promoções de Natal para você estar podendo comprar os produtos aí. Tem produtos com 50% de desconto, inclusive celulares. Eu vi um celular hoje lá, 50% de desconto, um celular top de linha. Então vou deixar aqui um link, você vai entrar aí e vai poder já estar vendo alguns produtos aí nas promoções de Natal do site Banggood. E lembrando que a partir de segunda-feira, dia 19, você vai poder aí estar parcelando as compras aí no site Banggood num valor de até 500 dólares. A partir de 500 dólares eles ainda não estão aceitando, mas com 500 dólares dá para você comprar bastante coisa. Então era isso aí só que eu tinha para falar para vocês, o recado, site banggood.com. Agora a gente vai estar podendo fazer aí as nossas compras parceladas, valeu? Então vou ficando por aqui, se você gostou, não esquece, dá aquele like aí, aquele joinha no vídeo e entra aí no site que eu vou deixar o link aqui para você estar dando uma olhada aí nos produtos do site Banggood. A gente vai ficando por aqui. Obrigado a você que assistiu até o final e até a próxima. Aguardo vocês aí no próximo vídeo.